Some pretty nice looking in my face. Just help me run away. Precisa mudar esta tom. Boas, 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 gente. Papam, papam, purapum. Eita. Deixa-me ver uma thumb de grande arrepio. Bom dia a todos. Vindo demais. Pois aí, Francisco, meio que é fame. Calma. Salve, cá para mim. Saudades? Nossa, mano, beleza. Já não jogas Fortnite? Não. Digirim, digirim. Let's go. Olha quem decidiu botar a grande caldas. Oi, Rita. Cansado. Boas, Moreno. Matinha. O que é que mudou? Eu nem sei há quanto tempo é que estou a fazer vibes. Como é que é, mano André? Boas e a todos, mano. Grande obrigadão e a todos. Deixem-me ver aqui o que é que mudou. Foi há 13 dias, mano. A última vibe. Quase 2 semanas. Pá, basicamente cortei o cabelo. Foi uma das cenas. Vocês provavelmente não reparam porque em cima eu pedi para não cortar à frente. Senão eu ia ficar careca. Porque eu já sei como é que isto funciona. Então, já. Sou eu próprio, corto o meu próprio cabelo tipo aos poucos, tipo à frente, então, já, yeah. Pedi para cortar atrás, desvados, já, yeah. E desvados, já, yeah. E foi isso. Como é que é, Gonçalo Ferreira? Hoje vai jogar o quê? Vai ser grande RP, portanto, já, yeah. Deixa-me abrir aqui o joguinho, eu espero não estar ban, também eu parei por causa de fui ban, ok, já, yeah. Eu fui ban durante algum tempo, e não sei se vocês conseguem ver, eu preciso de ajuda. Rita, não és tu a menina dos produtos? Podias-me arranjar produtos de papel? Estou mesmo a morrer, mano. Estou cheio de espinhas, mano. Até aqui, mano, no canto do lábio tenho. Faz piada que esta web parece que o meu sorriso é normal, mano. Mas não é, estou torto. Boas, Noix. Bem, mano, escato fixe. Não confiem na internet. Bora, deixem-me só abrir aqui o joguinho. Boas aí, mano, boba-me. Porquê é que tinhas sido ban? Oh, mano, porque fiz um bug bem na brincadeira, mano. E o gajo babou a mal. Foi literalmente isso. Portanto, fui ban 7 dias e ia. A vida é injusta, não é mesmo, cara? Mó injustão. Ok. Porquê que está-me a aparecer tanta coisa na tela? Au. Ganhaste mais 100 vezes G-Coins? Tenho 201 G-Coins para abrir hoje para vocês, mano. Calma. O jogo está a querer dar erros agora. Não. Ok, vou estar sem fontes, por enquanto. Porquê é que foste ban? Também não me sei explicar. Pá, foi bem estúpido, mano. Foi bem estúpido. Yeah, este gajo está a spamar o chat para ninguém. Ocultar o utilizador para sempre. Como é que arranjas o teu cabelo? Mano, o meu cabelo eu arranjo de forma estúpida, mano. Primeiro tem de ter cabelo viso, que acho que é para isto funcionar. Senão vocês não conseguem. Ok? Segundo. O que é que eu faço? Já, yeah, estou a dar aqui tutorial para vocês, para as 100 pessoas, né? Tentem. Não, mas tem que ter cabelo web isso, senão não conseguem. Eu basicamente, tipo, pego numa escova e dou-lhe tudo para a frente a fazer, tipo, com o cabelo ainda meio molhado, ok? Vocês checam, mas com o cabelo ainda meio molhado. Metem para a frente, assim. Fazem, tipo, uma rampa. Vai-me ficar, literalmente, o cabelo todo. Vou ficar ridículo, ok? Com o cabelo assim a tapar-me os olhos a fazer uma rampa. Depois, isso é com a escova grande, né, que eu faço isso. Depois tenho uma escova pequena, que é tipo mais para fazer curvas. E eu faço um bocadinho mais as curvas. E depois, virtualmente, só com a mão, mano, numa direção específica, meto assim o cabelo todo para trás. E ele espalha-se para os lados. Yeah. E é isso, mano. E eu não estou a conseguir abrir o meu joguinho, porque... Ou talvez um dia faça um tutorial para o TikTok. Se vocês quiserem. Foga está de graça, I know. E depois embito os dois cremes que eu uso. Pode ser que te ajude. Mas que é para as espinhas? Tu tens a pele bem gira, não tens? Já, yeah, tu tens.
Eu vou morrer. Minha vida é uma merda. Tô com a pele toda fodida, mano. E outra cena, oh Rita, tu sabes algum sítio? Eu acho que já falei isso contigo, não sei porquê. Mano, o meu jogo está todo bugado, eu não vou conseguir abrir o jogo, quer nem ver. Mano, olha o que é que vocês estão a ouvir, ninguém me avisa que está a dar isto. Eu estava sem fones, mano. Bora. Eu não sei se já tinha falado contigo sobre tipo o facto. Eu quero tirar pontos negros. Não sei se tipo. Não, óbvio que não, com esta câmara de merda. Eu tenho bué pontos negros aqui, mano. Eu não tenho quase nenhum, então ajuda, pois. Mas calhar tu também nunca tiveste. Ah, manos, não vou conseguir jogar, não me digam isso. Chama-me do teu homem. Cheiroso. Esperem aí, estou a tentar abrir. Mano, estou a usar uma camisola, já não usava bué, porque esta camisola era wannabe. Pronto, yeah. Toda a gente estava a usar esta merda. Então eu parei de usar. Toda a gente comprou a camisola do Tupac na altura. Agora só uso para estar em casa. O que me faz bem. Dá-me a bem. Ok. Vou tentar abrir o jogo novamente. Bora. Contigo, 620 pessoas, como é que nós estamos? Caldas, este barão vais trabalhar? Mano, não sei, mano. Olha, sabes o que é que eu preciso saber? Primeiro lugar, eu fiz um exame de geografia. Ainda não recebi a nota. Eu vou-vos explicar, eu não estudei para um exame nacional, ok? Eu tenho exame, mas eu não estudo. Querem saber o melhor? Além de não ter estudado, eu não tive a disciplina do exame. Portanto, imaginem. Vocês não serem de artes e irem fazer um exame de artes. Estão a entender? E a disciplina que eu fui fazer o exame, ainda por cima, é a disciplina tipo a letra A, estão a ver? Eu fui fazer o exame de geografia A. Tipo, tem B, tem C e eu fui fazer do A, ok? Porque eu sou um gajo bem inteligente. Então, sem estudar e sem saber o que sai no exame, eu fui. Por que não? E acho que vou tirar positivo. Oh, não digam que eu sou burro, mano. Tipo, eu vou tirar positiva num exame que não estudei e, tipo, não sabia o que é que ia sair sequer. Se quiser te empresto, oh, fofinho. Fazemos juntos. Estou a brincar. Caldas, também tenho muito acne e não sei o que fazer. Ah, manos, tem tanta cena. Olha, o que eu vos aconselho é arranjem um puta. Eu é que pronto, não tenho uma mãe que me ajude nisso. Estão a ver? Marvel é uma merda, tu és fixe. Leva essa moca. Ai, mano, esta música é tão boa. Como eu estava a dizer. Mano, arranjem uma dermatologista e peçam simplesmente para tomar os. Não peçam cremes. Cremes não vos ajuda em nada. Caguem nos cremes. Se fosse a vocês, tomava logo aquelas pastilhas que vos tiram o acne. Chama do teu homem. Não me dizes ao vais fazer skincare comigo. Opa, é. Achas mal? Se achas mal, pronto. Mano, o meu bíceps está a ficar pequeno. Eu estou. Mano, eu andei bem mal. Estas 2 semanas. Não ando a comer bem, não ando a fazer nada. Emagreci para caralho, mas já. Hoje já vou-me deitar cedo, vou acabar vai tentar me deitar, pelo menos no máximo às meia-noite. Eu tinha dito aos meus amigos que eu estou a tentar criar um grupo de amigos para se deitar cedo comigo e acordar cedo. Só que está meio complicado. Ok, já consegui entrar no joguinho. Mano, eu estou mesmo gato. Credo. Ok. O meu cabelo está giro. Por mim, podes vir se tiveres coragem. Ah, é só eu ter coragem então? É só eu ter coragem. Então o convite está feito, né? Pronto, está bem. Eu não te admito que eu apareci em tua casa. Não como chocolates, eu não como chocolates. Eu não como azeitona. Mano, oh, eu quando se trata da aparência. Vocês vão achar bem estúpido, mas eu sou. Aparência psicocático. Dei agora o nome. Isso não existe, dei o nome. Safoda, ok? Tudo que foda a minha aparência eu corto. Eu virei maluco, estão a ver? Imaginem. Estás numa nova família, estou, mas devo sair. Não sei, mano. Ainda vou pensar. Como é que vos posso explicar?
Já tinham saudades, né? De entrar aqui, manos. Olhem aqui o que é que eu tenho hoje para vocês. Ah, 200. Como eu estava a falar? Blu, o que é que eu estava a falar? Não sei. Ah, já. Chocobates eu não como. Azeitonas eu não como. Mano, tudo que tem a ver com a minha aparência, que fala da minha aparência em algum aspecto, eu não vou fazer. Já sabes onde eu moro, é só para ser. Como está feito? Sem nada. Não sei mesmo. Bora. Basicamente, o que é que se passou? Eu não sei como que eu não fui preso. Porque eu fiz merda. Eu, imaginem, eu vou explicar. Ok, eu não vou explicar porque eu estou... Caga nisso, já, caga. Não vou explicar. Mas, já, eu voltei a fazer merda. Mal saiu o meu ban, eu fiz merda. Mas foi sem querer. Ok, não foi com intuito mau. E o outro ban foi horrível, ok? Próprios admins disseram que foi o pior ban de sempre. Que, tipo, não havia nenhum sentido, tipo... Sei lá, eu fiz um bug porque um amigo meu estava preso num sítio, mano, ok? Tipo, com ninguém a ver, mano. Aliás, um gajo viu, pronto. Mas ele chegou mesmo na hora que eu estava a fazer, mano. Não era para, tipo, para meu bem nem nada disso, mano. Sei lá, era bem cagativo, mano. Era só para tirar o gajo da vi. Boas, mano, Dudu. Como é que é, mano? Fevereiro. Mano, querem que eu volte com as vibes chat PT? Pá, agora temos de estar aqui a jogar... a jogar coisa, né? Mas podemos voltar em um dia. Deixa ver se não se nota muito o meu acne. Nota-se um bocadinho. Não faz mal. Estou laranja, mano. Eu posso pôr-me de outra cor? Não sei, assim. Sinto que tá ficha assim. E é. Também só. Também só. Bora. Let's go. Ah, pois é, manos, eu não consigo. Eu não vou conseguir. Tchucu, tchucu. Ok, como é que eu vou fazer isto, manos? Eu preciso de um porta-armas. Eu preciso de um porta-armas. Mas... eu não posso ir buscar porta-armas porque estou a ser procurado. Como podem ver lá em cima, estou com 4 estrelas. Já tens ring lights? Já gastei 70€ nas ring lights, mas pronto. Mano, eu já entrei na fase da minha vida, estou tão bom, mano, que já estou a gastar dinheiro à toa, já me estou a cagar. Eu estava bué poupadinho, olha, agora foda-se. Acho que me faça feliz, olha. Vou comprar também LEDs para a puta do quarto. Eu ia comprar os do Marvel, que são 20€. E supostamente são meio merdas. Tipo, não são meio merdas, mas fundem rápido. Mas não sei se compro uns 100€ e assim já fica. O que é que vocês acham? Eu depois mando-te o número do apartamento. Ui. Credo. Meu. Mas estas amigas me pintam como... Isto é uma merda, porque vocês viam-me de lado, mano, aí na stream. Vibe de Rocket, pois, se vocês quiserem, eu posso começar a fazer vibes de Rocket, Valorant e isso tudo novamente, mas não sei. Eu por agora vou estar a fazer GTA... Ai, agora puseram-se voos aqui, what the fuck? Olha, vou pagar um gajo para me buscar uma carta de condução. Deixa-me tirar mas é a máscara. Olá Henrique, olha, preciso um favor. Preciso um favor teu. Ah, peraí, não convém. É vai polícia, mano. Precisas? Preciso um porte de armas. Ah, isso é no governo, não é comigo? Eu sei, olha, pois, tem... mas basta, é com o governo. É esse o problema mesmo. Tens drogas? Não, porquê? Mas ouviste-me, Henrique? Tu és policial. Como é que é, Henrique? Sou. Ah, mano, o gajo acabou-me mandar droga, mano. Um bofia, mano. Irmão, irmão. Olha, compravas-me um porta-armas. Está-me a ouvir? Oh, 50 capa. O que é que queres, caralho? Apareceste aqui do nada, que susto. Entra aí no carro, entra aí no carro. Ui, vais-me foder. Não. Isto é assim, olha, está-me a ouvir? Eu dou 30 mil, ficas com 5 mil e dás-me a carta, o porta-armas, ok? Mas isso é com o governo, não é comigo? Eu sei, eu bebo-te ao governo e tu pedes um, para ti.
Entendeste? Até porque é que eles não te dão? A mim, eles dão-me. Só que eu já não tenho sítio para guardar certas coisas. Então não posso ir lá. Ah, ok, depois preciso que me venhas buscar ao governo. Não, eu posso levar onde quiseres, não sei. É o que se foda. Vai, espera aí. Fórmula 1, estou a brincar. Tens dinheiro ou queres que eu te dê já? Eu tenho, espera aí. Ok. Aliás, mas toma já, toma já. Vai lá. Já não vai embora. Cada vez mais 20. Não vais embora. Estás a ouvir? Estava a tentar por aqui. Ah, ok. Espera aí, já acabei. Bora. Avavinor. Como é que é? Boas aí a todos. A cena, mano, YouTube é bué escuro mesmo assim. A ring light é só para me dar um bocado de iluminação. Porque vocês veem bué mal na minha macho, né? É que vocês veem-me tipo assim. É preciso porque eu sei que não vai dar. Mas siga numa noite como a nossa primeira vez. Meu Deus, a única que me faz sentir diferente. E eu bem não. De todos os nossos planos. Mas por ti eu entro sem medo. Será que o gajo vai me escamar? Bora, manos. De caminho vamos fazer aqui um pack opening, ok? Aliás, eu já vou comprar enquanto isso, enquanto o gajo está-nos a comprar aqui o porta-armas. Eu vou comprar já aqui o bilhete Prime, ok? Já comprámos. Agora já temos Prime Zito. Tá bonito. Olha, eu sei que este é bandido. Eu? Bandido? Estás todo. Pois é. Estás bom, Caldoncio? Eu estou, mas não sou bandido. É, olha, o senhor polícia. Estava a vir. Tá aqui. Nós somos do governo. São do governo? Sim, eu sei, eu estou à espera do seu policial. Para quê? Polícia para quê? Daquele policial, a vir. Mas para quê? É meu amigo, estou à espera só. Tens amigos? Eu tenho. E é policial, já viste? Que coisa rara. É polícia, policial é brasileiro. Polícia. Ah, Teva, pois é, desculpem, estão a ver a minha cara feia. Pois está, adeus. Vamos embora, Fidalgo. Acho que pensava disso. Fidalgo? Ih, que feio. Diga. Olá, Fidalgo. Então, como é que se chama? Nunca mostrou o seu passaporte? Não. Então, porquê? Porque é meu. Opa. Anda, deixa eu ver se tem seguro o carro. O meu não tem. Só que eu tiro os carros do parque, então ninguém me consegue roubar. Ah, tu és bué esperto. Eu sei. Oh, meu Deus. O quê? O quê? O quê? Eu tiro os carros do parque, então ninguém me consegue roubar. Então? Então, se tu tirares do parque, simplesmente não, parque, não dá. A sério? É. Mas isso é assim? É, por isso é que eu não pago seguro. Não pagas seguro? Não. Foda-se, qual que é a merda que eu disse de perguntas? Oh, eu estou-me a sentir roubado, onde é que está o senhor policial? Estás-te a sentir roubado? Ah, tá a fazer. Foda-se, afinal, eu dei-te embora. Então, mas diz-me lá como é que te chamas. Yo! Sim. Porquê? Chamo-me Pedro Freitas. Pedro. Vais-me ouvir? Estou a ouvir, não me estás a ouvir a mim. Estou. E tu? O carro é teu? Este carro é meu. Vais-me ouvir ou não? Foda-se, estás a gozar comigo, tu. Estou não. O carro é teu ou não? É meu. Roubado, olha aqui, é roubado. É nada, tenho a minha matrícula, até sei de cor, olha, não estou a olhar e digo-lhe, olha, 8YIX634. Então, não, não, olha aqui. Não está, está 8XY. Então diga uma coisa. Está a mentir. O carro está em nome de quem? De mim. E como é que se chama? Oh, o meu nome já é outra coisa, já depende. Para os amigos é Caldinhas. Então, olha, para os amigos é da viatura. Mas porquê? Mas o que é que eu fiz? Um, mas o que é que eu fiz? 3, 4, ok, eu acho isto um bocado ridículo. Mas o que é que eu fiz? Oh, nada de sou bandido. Ah, mano, toma-me a foder a live assim, mano. És procurado. Bom,
Ok. És procurado. Isto é bem ridículo, mano. Eles fodem uma vibe só porque sim, já. Ai, meu Deus, que stream snipe do caralho. Estão a ver isto? É esta merda, mano. É por isso que um gajo tipo, já está a perder a graça disto. Oh, meu Deus. Mais informe com o mesmo tempo de policial. Yeah. É um bocado fodido. O Eduardo, também já me estou a cagar meio para o jogo. Eu só vou fazer as vibes e foda-se. Tá mudo. Estão a ouvir a sua casa? Já cansamos aqui mais um bandido. Estás lindo. Bota o Shibaif. Não posso. Bom. Por o meu carro. Calócio. Este baile está bonito. Só parece que ter quatro portas aqui na. Que, estão-me a chamar. Eu não me chamo Caldunzi ou Caldunizi ou algo como estão-me a chamar. Chamo-me Diogo, já disse. Como é que é o teu último nome? É Diogo. Para ti é Diogo. Diogo. Bom, agora vou estar com a vibe fodida na prisão, mano, à pava destes merdas. É triste, mano. Ainda por cima estou cheio de cenas no carro, mano, vou perder tudo. Estou com o Mebs. Vou perder uma sniper, tenho o MLG, tenho 9 covetes e tenho tudo, mano. Tenho mais de 1 milhão em armas ali. Está alocado, não? Tá. Pé de resgate, peço nada, já me estou a cagar. La viatura. Merci. Olha para este lado. Cuidado com a cabeça. Oi Martim, como é que é? Aliás, eu até vou fazer uma cena, mano, esperem aí. É preciso levar mais alguém? Bom. Não, obrigado. Para a próxima andar com carros 4 portas. Não, nós não ficamos ao governo, estou com a Samuela, não ajuda a gente. Já, vamos fazer assim. Vamos diminuir aqui um bocadinho o som de jogo. Yeah. Façam aí perguntas, mano. Eu vou pôr aqui o coiso. Vou pôr o chat. Deixa-me, pera aí. Como é que se põe o chat disto? Era no Streamlabs, né? É mesmo triste, mano. Eu vou preparar as cenas para ir live e os caras fazem isto. Estão todos contentes, mano, se ouves. Mas pronto. Eu não sei como é que eles me podem prender, mano. Olha, tipo... Que? Pela cara, mano. Como é que isto é possível? Depois tratamos aqui. Ó, Henrique, estás a gozar, mano. Que piada é que isto tem, mano? Que, como é que vocês me sabem? O meu carro não está procurado. Começas por aí. Pela cara, mano. É pela cara do meu boneco. Vocês conhecem-me. Desculpa, lá somos amigos da infância. Uau. Pronto, vocês sabem quem eu sou fora da RP e levaram-me preso, foi isso que aconteceu. Porque o meu carro não está procurado. Mas já. Pelo PDA eles foram ver? Não, mano, eles foram ver porque sabem quem eu sou, mano. Eles foram ver se eu estava procurado. Mas é impossível saber nem, mano. Eu não, oh, são todos estrangeiros para mim, mano. Nenhum deles tem como saber quem eu sou a não ser o Henrique, mano. Mas já. Deixa-me só. Calma. Esperem aí que eu estou a tentar pôr aqui o Cinemaps. Mas to be honest foi número da cabeça, acho. Mas isso é ridículo, mano. Estão-me a prender. Mano, vocês estão a foder. Vocês bofias são uns merdas, mano. É sempre a mesma merda com vocês. Vocês fodem os streamers daqui, mano. Mas já, se estão felizes, façam o que quiserem, mano. Também já me estou a cagar meio para o jogo. E para o dinheiro, o que interessa é fazer as vibes, pronto, olha. O pessoal pede para eu fazer vibes do servidor. Eu faço vibes do servidor, olha, está aqui o servidor. Mira um número da minha cabeça, estou-me a levar preso. Deixa-me ver se eu consigo, mas é o coisa. Caixa de bate-papo. Espera aí, eles estão a falar para mim.
Nós já vamos fazer perguntas e respostas. Ué, o que é que foi? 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 Ah, não tinha reparado, estava a ser tido, desculpa. Tenho? Será que eu tenho? Mas eu tenho prova. Eu tinha. Olha, mas você vai parar de falar por cima de mim, ou falo eu ou falo você. Não, não é. Vocês roubaram-me preso porque, pronto, foi, apeteceu-vos. Sei lá quem tu és, então porquê é que eu fui preso? Ah, então e os outros também não sabem quem eu sou, como é que me levam preso? Sabem, para mim vocês são estrangeiros. Se você me conhece, é um bocado estranho, então. Tá bem. Meu Deus. Esperem aí. Caixa de bate-papo, será que é isto? Yeah, acho que é isto. Não sei se isto vai dar, mas vamos tentar. Eu copio fax tipo copiadora. Sou grande streamer, caguem nisso. Olha, Tauas. Aprendam a ser streamers comigo. Tauas. Tumba. Respeitem-me então. Tauas, irmãozinho. Como é que é, Duke Swatch? Ai, não me estão a dar multas. Era fixe jogar uma cena diferente tipo Gartic. Eu vou, mano. Eu vou estar em live, mano. Acho. Eu vou jogar outra cena enquanto isso. Enquanto estou preso. Gosto de Marvel? Gosto, mano. Porquê? Cal, anda cal e AR. Deixa-me pôr uma música direita, mano. Foda-se. Não tem músicas boas. Bom trabalho. Bom trabalho, equipa. Fizemos um trabalho do caralho. Olá, bicha. Oi, mano. Já, vou ter que acordar cedo. Vou ter que acordar cedo amanhã, mano. Vou começar a estagiar amanhã. Tenho que começar a acordar cedo. Vais começar a trabalhar amanhã? Vou começar a estagiar. Mano, fui preso, mano. Eu vi, mano. Não, é boa, Rita, mas pá, vai. Não, né? Oh, mano, tá, viste como é que eu fui preso? Vi, mano, aquele gajo que está à frente. Ai, meu Deus, mano. É, eles sabem, olharam para o meu carro. Vou perguntar aos amigos. Pode ser, como é possível alguém me reconhecer tendo em conta que é estrangeiro e o meu carro não está procurado? Estava eu a tiro no gueto, liga-me uma direita de curso. Eu ainda iria falar comigo. Já pode ser que tenha alguma maneira, não sei. Carlos, recomendas algum teclado bom e barato? Mano, eu tenho o da Matrix, mano. Acho que foi 20, 40, já não me lembro. Mas já, yeah, é bacana. Espera que ele manda as credenciais para entrar tipo na cena de curso online. Let's go, mano. Chegando obrigado a umas 75 pessoas, mano. Não sei. Querem que eu baixe a PT agora? Baixa a PT? Aliás, é 6 minutos só, mano. Eles podiam ter posto mais tempo. Temos uma partida de Fall Guys. O que é que achas? Não posso. Pronto. Se calhar vai chat para o caralho. Não posso. Foda-se, mano. Vou me ver negro para adormecer hoje. Minha fisioterapia já começa na segunda-feira, mano. Eu nem tirei os agravos. Já vou ter que começar a fisioterapia, mano. Incrível. Bora. Falem comigo, maninhos. Que me faz. Vou abrir a tua live, peraí. Ah, pois é, manos. Partiu o telemóvel.
Partiu o telemóvel a coisa, manos. A treinar. Pode ver. Ah, pois é, já posso vos mostrar. Isto é o iPhone 13 Pro Max, ok. E não só, peraí, eu estava... Olha, estava rachado. E tinha assim umas marcas. Acontece, né? Mas eu tenho seguro e também acho que foi a Publico, não sei. €35, não é? Causa-se o quê? Ah, pois é, enquanto estamos presos, podemos fazer o pack opening, bora. Como? Olha, estava a pegar em 20kg, ok? De cada lado, a fazer o exercício, na boa. E eu faço... Boa tarde, se tiver nível de procurar e pedir identificação, eu não passei, basta aí, eu não passei, mano. Mas eu não passei a minha identificação. Pediram para sair do carro do nada só. Isto foi meta. Eu só queria me prender. Prender simplesmente. Bora, vamos abrir aqui isto. Siga. Ah, vocês estão a ver a minha cara feia. Um conceitinho as laranjas? Não, mano, o meu tem todas as cores. Mas não dá para mudar as cores, mas já. Bora, manos, temos isto tudo, temos 200 G-Coins, o que é que abrimos? Caixas caras? Não, mano, né? Vamos continuar nas nossas caixinhas baratas para farmar dinheiro e é o que interessa, né? O que é que acham? Sempre a mesma, né? Agora de um Mercedes. Ah, mano, já, mais vale a de um Mercedes. Porque estas aqui, se me sair o carro eu não consigo vender de qualquer... Aliás, consegui, consigo, mas o preço não... Não é muito, sei lá. Yeah. Quanto é que é o dinheiro que pode sair aqui? Bora, vamos para o Mercedes. Qual o server? Está aí na descrição, mano. Quem quiser dar download. Bora. Primeira caixinha, 50 mil, fuck. Basicamente aqui tenho de sair 200 mil para cima para ser bom, ok? 175 mil para cima já é bom. Aliás, 125 mil para cima é bom. Yeah. Só sempre 3 vezes merda. Ok, 150 mil, já foi um bom. Mas pode ir até 800 mil, manos. 150 mil, ok. 700, 800, não 800. 50 mil, fuck. Bora, também pode sair um carro que é mais 800 mil. 200 mil, bora. 75 mil, foda-se. 50 mil, foda-se. Eia, mano, está a sair bem merda. Tá a sair bem merda. 400 mil, bora. Outros 400. Um carro. 75 mil, foda-se. 75 mil outra vez. 200 mil, bora. Aí, mano, já tenho saudades de me sair um carrinho. Preciso de um carrinho. 300 mil, bora. 150 mil. 50 mil. 400 mil, bora. Não sei quanto dinheiro é que vou fazer com isto, manos. Mas vamos. Mano, é impossível não me sair um carro. Ou é? Ou é possível? 300 mil. Está-me a sair bom, mano, até. Pode ser um carro. Está-me a sair, é bom. 200 mil. 50 mil agora, fuck. 125 mil, ok. Ainda temos 70. 50 mil. 75 mil. 300 mil, bora. Aí, mano, o carro agora. Puma. Não. Foda-se, não vai sair o carro. Tens de ter a sorte do Henry, mano. Ah é? Então toma. Para ti. Pois é, tu abriste só uma e saiu-te logo o carro, né? Foi. Manos. Olha-me o cagão, mano. Esse gajo abriu só uma, 300 mil. Mano, acho que fiz 6 milhões, mano. Bora, ainda temos mais 6. 50 mil, fuck. 75 mil, fuck. 50 mil, mano, isto pode sair de 500. Ah, é até 500 afinal, já.
Quero o carro, mano. Eu quero o carro. O carro é 800 mil, logo. Bora, mais uma. Mais uma destas ou podemos abrir outra? De 6. Não sei se tem de 6, mas podemos experimentar só para ver o que é que sai. Tens de 6. Não, não tem. Já vai para baixo. Tens uma de 1 e uma de 6. Ainda está aqui uma de 6, mas é uma merda. Pá, posso tentar, vai que sai um carro. Pá, se não é que tens, podes abrir essa e sai tipo... 50 mil. Mas já, o que é que ganhamos? Estou com 6 milhões. Só que eu já tinha 700 mil na mão. Bora. Vamos ver se ao menos os bofios foram normais, mano, e decentes. E se não puseram a porcaria do... A porcaria do coiso. Se tiver pobre, falo com o Curator Media para ser analisado. Cumprimentos. Ok. Aí, faltava-me uma para receber dinheiro garantido. Aí, não me digam isso. Fui estúpido então, né? Ei, eu não reparei. Ei! Era quanto? 300 mil, mano. Ei, não devia ter mudado. Como é que é, Rui? Opa, os likes também estão uma beca a cagar agora, Rui. Mas, já, quem puder deixar o like, agradeço. Bora, já vou botar a posição no jogo mais alto. Queres ir por aí? Queres que entre? Já entro. Chora lá, então. Deixa-me só ver aqui, meu, ver se estou mandando alguma cena. Bora. Só o ruim, né, cabrão? Não te vi, SMK, como é que é? SMK, viste isto? É ridículo a bofia, mano. Chegaram lá? Eu acho que te conheço. Eu acho que sim. Tipo, mano, eles não podem simplesmente, só porque sim, verem se eu estou no PDA deles, né? É ridículo, mano, eles estarem-me a ver no PDA sem eu ter feito virtualmente nada. O gajo chegou-me lá, eu acho que te conheço, tu não és o Dioguinho, para mim é estrangeiro. E eu te conheço, e esse carro também não é estranho, e vou a um preço. Acabei de começar a vibe, olha, apareceram 7 polícias, vá. Ok? Foi tipo gana... Foi gana, tipo, gana coincidência, por acaso. Ai, mano, a sério que isto agora é tudo assim, mano? É cheio de slows. E yeah, na praça é cheio de slows para não atropelar. Bora. Manos, o puto de exclamação grande não está a dar, mas está aí na descrição. Algum modder que meta aí o win, se puderem. Quem quiser pode vir jogar aqui connosco, é grátis, ok? Agora vou puxar o meu carro, não vai ter nada na puta do carro. Os gajos vieram ao meu carro, ok? Vieram ao meu carro e roubaram 3 coisas só. E cagaram no resto. Ah, oh, mano, estes bofes são mesmo jabardões, mano, juro. Meu Deus. Agora reparem como é que eu fui preso. Eu fui preso... Responde ao quê, mano? Eu fui preso porque eu tinha sido preso e deram-me estrelas já dentro da prisão. Então agora foram ao PDA de propósito, ver se eu tinha estrelas. Já, yeah, foi isto que aconteceu. É mesmo ridículo, mas já. Yeah. Bora, vamos mas é começar a jogar, eu não sei o que vamos fazer hoje. Vai à casa 41, porquê que estão a pedir para ir à casa 41? Mano, sabes quem é que esteve a falar comigo ou a cola? Quem? Me ligou, o Bicalho. What the fuck? Porquê que estão a pedir para ir à casa 41? Fazer o quê? Digam-me fazer o quê e eu vou. Ai, mano, vou fechar, te juro. E roubaram uma balaclava, mano. Tudo isto só porque eu tinha uma balaclava, ok? O gajo veio-me roubar
Chegou literalmente à minha beira. Olha, e não tenho porta-armas. Mano, eu nem sei se vou levar outra vez. Vou ser roubado. Já não baixo. Eu não vou. Já não é procurado para mim, não? Não, agora não sou procurado. Porque eles só queriam a minha baba clava, não entendeste? Eles queriam a máscara deles. Que eu lhes roubei. Mas roubou outra vez. Hã? Ah? Tu roubas outra vez. Oh. Não dá. É bem difícil tirar. Quanto é que aquela máscara custa? Hã? Ah? Quanto é que a máscara custa? A máscara? Uhum. 300 mil. Foi o que eu paguei a um bofia. Quero um porta-armas. Ok, no sítio do seu passaporte. Para que é que boa fé no chat, mano? Necessito agora que se vir de costas, só para eu passar uma revista. Ah, estou na praça, Caldas. Tudo limpo. Agora, se me puder mostrar as licenças. É, andamos buscar à praça. Ok, tudo em dia, vou-lhe passar aqui o papel para assinar. Obrigado. Pronto, muito obrigado. Queres ir fazer o quê, mano? Olha, tenho 30 milhões, não sei o que fazer com eles. Olha, portanto, mano, tu queres comprar um RX 7800 mil? É. Hã? Queres comprar um RX 7800 mil? Não, mano. Porquê que és tanto? O RX 7? Já. Yeah. Estás onde? Bora, mano, ganha obrigado às 225 pessoas. Estás bem diferente. Obrigado, tu. Guarda o guito. Estou-me a cagar. Filha puta. Tá, tá mais feio, calma. Boas, Tiago Passos. Isto desanima, mano. Óbvio que desanima. Um gajo tem de ir para aqui, tem de aturar putos. És tu este? Uhum. Parece um... Adicionar cebolas para ti não ajuda muito. Mudei, já não sou um pato agora. Ele está a recrutar pessoas porque quer chegar às 100 pessoas e ganha um prémio. Mano, mas eu já estou numa família, mano. Não sei isto, não me parece ainda. Não. Queres que eu saia? O Ricardo sabia que também gostou deles. Não gostou? Não. Mano, sei lá, mano. Tinha lá um puto todo burro. Rodrigo. Abraço para o Lucas Maia. Não, mano, era outro. Voltei, Dioguito. Foste, mano. Não gostei. Foste embora, nem me disseste nada. Ui. É bófia. Não. Não é, não é. Ah, parecias ter uma baba clava. Jogas em que clube? Se jogas em algum clube, não, mano. Ah, vias trabalhar, estás a fazer unhinhas, não é? Tu curtes fazer unhas? É bacana. Como é que vais? À casa da minha família, ok? Ah. Não me perturbar, se faz favor. Estou na casa da minha família. Vais roubar caves. Bom. Não é roubar, eu preciso, ok? Preciso de 5 cubetes, estou muito esfomeado por cubetes. Como é que é, mano? Aliás, eu acho que preciso de mais alguns até. Talvez precise de mais dois, ou mais um. Se quiser trazer mais um para o Henrique. Não, se calhar, se é mais um. Não, eu precisava... Boas, mano. Já, eu estava a precisar de 10 cubetes. Acho que é melhor equipar a Zung e vestir bem e... Se calhar... Oi? Ah, se calhar, já, eu estava a precisar, já. Manos, necessito... Mano, tem pessoas que necessitam, ok? Não, estou a brincar.
preciso de babas também. Não há babas, mano. A família está na pobreza. O SMK roubou todos os... Estou a ouvir. O SMK roubou todos os comentários da família. Disseram-lhe que não havia tipo coisa, tipo as cenas para ver quem é que roubou, estás a ver? O SMK pegou em todos. Juro. Mano, em uma semana que eu tive ban, desapareceram 400 covetes, mano. SMK Ah, não. Mano, estás a dançar burranda. Tava, não, tava. Dama, dama. Manos, querem que eu vá fazer o quê? Querem que eu vá à casa 41? Diz aí onde é que é. Marca aí, 41. Aliás, eu já tenho marcado. Onde é que é a casa 41? Minha estrangeira. Fala alemão. Prontos. Onde é que tem pessoas? Where is pessoas? Não está aqui ninguém, manos. Ah, se calhar é dentro da casa 41. Casa. Está fechada. Vou fazer uma raid. Oh! Começo! Queres começar uma raid? Eu posso começar uma raid e eles são 100, mano. Eles estão 100 a jogar ao mesmo tempo, o chat. E o que é que nós vamos fazer? Mano, fugimos! Sou a família, vivo num apartamento, não podemos, já. Eles estão 60 a jogar um informa? Não, informa só dá 10, esquece. Até fechou a porta. Pronto. O que, mano? Não põe dinheiro, porque é que estás-te a queixar? Queres fazer o quê, mano? Manos, digam aí ideias para fazermos aqui no joguinho. Comprar uns sapatos à volta. Mano, uns sapatos. Como é que estás a... Como é que sabes disso? Que eu estava a tentar comprar sapatos à polícia. Ah, eu estava contigo, olha lá. Eu estava no meu carro. Viste o que é que eles fizeram no início da live? Vi. Mano, então tu deste uma camisa, mano. Bom, mas ouviste... Ah, pois foi. Mas ouviste eles? Eu acho que te conheço. Eu conheço, é estrangeiro para mim, mas se me conhece, pronto, vai para a empresa então. Caldúncio. Eu achava que eu era estrangeiro. Queres fazer algo? Ir matar. Oh, mano, no gueto já não sei, já não tenho muita cena para fazer. Ah, oh, um bocado estava cheio o gueto. Não é que tipo tu não me podes. Deixa-me dizer quando é que eu tenho que dropar. Não posso dropar. Se eu sou alugar ali um carro, queres que eu alugue um carro? Não. Deixa-me pôr um coletes. Pois é isso, mano. Eu acho que vou começar-me a cagar meio nas cenas e vou jogar mais à vida louca. O que é que achas? Achas que faço bem? Olha, bora. Vamos começar já por jogar com isto. Vamos começar a jogar de life? Yeah, agora vira o G-Life, toda a gente passar aqui baú com uma metralhadora. Agora dá capa no carro, capa, guarda. O que é que é na pelo que eu tinha na boca? Para.
Tenta ficar com a polícia atrás e dar fuga. Ah, pois é, vou-lhes fazer isso. Ah, olha, boa ideia, mano. Caralho, Tiago Passos. Fizeste... Não, boa ideia agora. Fomos presos, fomos presos. Também já fiquei 10 minutos, ficamos mais 10. Prontos. Que se foda, é só 10 minutos, Henry. Não chores. Vá. Estás pronto? Ah, eu logo, a sério. Ken, tu só não queres saber, né? Claro que não. Então, top. Henry, sabes o que é que eu vou fazer? Espera aí que eu já venho. Precisas de armas, Henry? Não, mano, tenho lá campeão rap. Preciso de balas de rap. Ok, eu arranjo-te. Estou em modo loucura. Preciso de um revólver. Tenho uma revólver. Agora, eu tenho uma revólver que dispara. Tu assustaste com o meu tiro? Não. Ah, ok. Então, porque... Mano, tinha ouvido tipo... Queres vir SMK? E eu fica mais? Só bebas 10 porque és tu. Como assim? O limite não é 10? Bora. Mas nós nem vamos ser presos, agora penso. Hã? Nós nem vamos ser presos, não vamos conseguir dar fuga. What the fuck? Mano! Estás a clicar no Z? No Z? Agora não estás. Estás aqui, está ativado. Está a fazer drift, mano. Mano, desde quando é que o meu carro se pode fazer drift, mano? Eu não tenho cena drift nele. Não tens que ir drift, cara? Não, mano. Isso é um cabo. Estás com o dedo no Zé? Não, mano. Estás com o dedo onde? Nem mal nenhum. O carro está a driftar sozinho. Mano. Sai do carro, eu volto a entrar. Deve estar com o X. Vê se estás com o Kino X. Soube aí que eu não tenho um assistente de drift instalado. Vê se isto não está com o cross control ligado. Ai, a grande drift que eu vou fazer então, irmãozinho, olha aí. Eras tu que fazias um deste então. Uma BMW RX está a fazer. Cala-te, calou. Fazias o que és, mal? Perfeito, viste? Dentro da Vidal, tá top. Top, obrigado por voltares ao normal. Bora. Eu acho que já não há ninguém no gueto, mano. Já ninguém quer saber muito do gueto. Eu não sei o que é que o pessoal daqui quer fazer. As quadras, jogo, sequestro a polícia e depois faz o que quiseres. É isso, estás a ouvir? Olha. Vou comprar kits médicos, matamos o Alf e pegamos nele, sequestramos. Tens? Quantos? Dois. Dois? Está feio. Então, Tom. Já está. Estávamos nós lá até. Não tenho lockpick. Tens lockpick? Tenho de comprar. Corpas na Dark Wave vai voltar. Bora, manos. Olha, ele está a fazer assalto. Era aquele a assaltar, nem como é que ele tem o carro. Está a assaltar, mano. Está a assaltar, irmão. Oh! Pá, piroca, pá. Ei, desculpa. Estás a assaltar? Olha para aí o teu amigo Didi, pá. Está-me a ouvir? Caldas, pá. O que é que queres, caldas? Estás a assaltar? Assaltar o quê, pá? O banco. Foda-se, tu andas com uma arma aí, assim. Estás a assaltar? Estou a assaltar. Estás nada. E tu estás a passar? Passar o quê? A tua língua para os meus colhões. Filha puta. Bora. Ai, que choro. É que eu consigo dormir 13 horas e estou com zero. Quem me dera. Eu dormi pouco e não tenho.
Foda-se, não queres mais dinheiro? Pois, basta, mano. Acho que estou um bocado a transbordar. Shit. 2.607. Opa. E aí, mano, isso é um assalto, põe a mão no ar. Já. Yeah. Eu acho que vou dar um bocado de dinheiro aqui ao Mano Henry. Vamos já ali ao... Vamos já ao banco, né? Não, vamos já ali ao... Vamos já ali ao Ferro Automóvel com o Miro R, já estava lá com o turno. Pode ser um descarro. O que é que eu estou a fazer? Pronto. Vai. Sai daí. O meu pai está a falar bem dele. Assim era o das caixas? Não, as caixas não dão quase nada. Posso fazer de quanto é que sou refém? Podes nada. Tens cubeto? Não. Com minha teres? Porquê? Toma. Aliás, toma nada. Mas sai do carro, é para não o biqueiro. Pega na tua revólver. E quando eu disser dispara, vais disparar. Porquê a revólver não esta? Porque a revólver tira mais dano. Obrigado, Asti. Pega na revólver e fica com ela para baixo. Quando eu disser entra, entras, ok? Se fosse um carro, vamos disparar. E eu juro que estava muito aqui nesta hambúrguer agora. Também, mano. Botas uns óculos aqui. Calma. Estou calmo. Super calmo. Boas, Rodrigo. Nice, ganha assalto ao ATM. Curtiram, né? Ainda agora só tinhas 600 mil na mão. Abri caixas. Ah, tu não viste. Está bem com a reza para ele, olha. Sério, cagaram? A sério, polícia. Não sei, ficamos. Oi? Ouvi uma buzina. Teste. O que é que eu acho que o admin está a falar para nós? Também viste teste no chat, não é? Uhum. Não, mano, aquilo é tipo a rádio da cidade. Aviso. Estou aí, carro. Passa. Até esta lá, Life Invader. Ya, yeah, aquela zona se da Life Invader. Hã? Ora. Hello, hello! Hello, hello, my guy! Hey, we are doing a ATM robbery, you know? Oh, nice, bro! No problem, man! You can see I'm assaulting the shit. Pobis don't want to come here because we are very dangerous. Oh. Quem ia puxar para cima ali as calças? É. What, man? Ah, Bofi, Bofi! Bofi a não quer, não vir. We're assaulting. Yeah. You have a Cornus? Yeah, man. I am a Cornus. I'm kinda dripped out, man. Paul is robbery my Baba Klaba. I need another one, you know. Oh, you got scammed. They are a hassle. You don't have Baba Klaba? They robbery me. Yeah,
You know? Yeah. Money. At the rare potion ratings. They are a fucking asshole. If they come here, I will put a bow in the head. You know? Yeah. I know. Caldas, come here, purple gang, bro. Shut the fuck up. Let's go, team. Let's go, team. Oh, I like that shit. That's very hot. Chills, give me one shield, please. I don't have chills to you. I need mini shield. You have... Can... I don't deserve Very low, very good, very nice. Very nice. I robbery! Run! Olha eu! What? I give 253. Ele tem like aquele strip sniping call. O quê? Olha, behind you! He's passing for you! No, it's Calvinus, bro! Go to the retros. Ele tá a suor! Calvinus got solo plays. We are shooting in the black labla. I'm running. It's not me running from the Powys. Powys is running from me. Now Powys is running from me, you know? I'm going to kill the Powys. Behind you! Behind you! Kill the police! Kill the police! Oh, it's a golden, bro. Kill the fucking police! No pr- He's rejecting for use! Paul is running! I kill one guy, I triple waiting! I'm not. AHHHHH! Ele eu atropelado! Ai! I don't know where is the Paulis! I put my cordons in WR! I don't know where Povis is. I need to see the Povis. Where the fuck is Povis? Let's do another one. Let's do another one. Abandonas os teus amigos. So I told you to bring him up, you know. Do you now? We can shoot here. No. Run on. This aí é o para vir. Follow Caldingas. O que foi? This aí follow Caldingas. Where is the orphan? Where is orphan? No, again. Not orphan. Front of you. Tell me pretty lies. Close the door. Look me in my face. Tell me that you love me, even if it's fake. I don't fucking care. I'm assaulting the bank. Yeah, here. Doo-doo. Come here. Stop, man. I need to enter the car. Enter. No. Get the fuck out. We have to kill people. Get out. Sai, caralho. No. Mano, pick the weapon, get out the car, pick weapon. Yeah. Powys shoot. Come here. I have a tactic.
speed boost. Get out of my car. You got atropelated. Bem, não bem um aqui, aqui está dentro. Estão a vir? Estão a vir? Diz-lhe que aqui está dentro. Aqui está dentro. He's inside the zone here. If we need it, you go backwards, ok? Yes, for jumping the power models. No! Olha aí, controla-te, caralho. Let's stay here. What the fuck? Ah! Come with me, come with me. Diz-lhe. Follow colinha. Bro. This water, this. Water. Tactic of water. Ai, eu vou aqui ir à água. Diz-lhe, tactic of... Oh my god. Eu caí. Rápido. Open your bag. Entra na bala. Vá um bate do caralho. Ana! Tá aberta! Kill the fucking pommies! Mano, anda! Matei um! Kill! Let's revive him! Let's assault! Queres que revive neste aqui? Yeah, take with us. I go revive. We need another car. Não pode, é a city. Hã? É a city. Tem que viver e a polícia, mano. Oh, ok, come here. Só no deserto. Go to the fucking... Open your bag. Go. Cheira a cu. Oi. Desculpem, não estava a ver o chat agora. O que é que... Olha. Ok, a Rita não disse mais nada, né? Diz uma música para pôr no story, não sei. O que é que foi? Eu não estava a ver. We are ok, not problem. Yeah, I'm fine. I'm without Gota! Fuck! Gota! Gota ends, man! I have Marina! Ah! Eu caí do carro! Eu não coloquei no ice! We need Gota! Gota? Diz o SNK para pegar no outro carro! Mano, vou comprar agora um carro, uma carrinha, para fazermos um assalto. O que é que achas? Uma carrinha bem lenta, foda-se! Não tens o RS4, não anda muito! Bora! É contigo? Bora ou não? Yeah. Olha, Caldas, vou... Ah. De bathroom. You go bathroom? Ok, yes. Ok. But you aren't with the... with the... Ok. Let's buy a massive car, you know? Mano. Fora tangas, vou comprar a grande carrão. O que é que és, Leonardo? Mano, procura o maior carro possível, tipo, em termos de tamanho.
Limusina! Oh não, não. Hey Steve, what's up man? Ok, deixa-me ver. Ih, mas é 10 milhões, não posso nem. Não sabes o quanto estou a tentar não rir, porquê? Porque estávamos a falar em inglês. Estás a pitar as unhas a alguém e ai, quanto me ouves? Isso não é estranho. Tipo, tu não falas com a pessoa. Não, não vou comprar mesmo assim. Your bags? Oh. Ok, your bags. Oh, vai ser este. I got my item on mala. Mano, vamos numa carrinha destas, mano. Vai ter de ser. Deixa eu ver live. Escolhe. Sabes que demora, escolhe. Até Beat horas. Surfer. Não demora nada que eu tenho Prime. Ah. Peraí, deixa eu ver. Ei, essa não. Mas e essa está fixe. E vamos todos. Qual delas? A Beat Surfer, né? A Beat Surfer, yeah. Calma. Au. Tá. Então, Bitter Surfer. Eu acho que a capa disse lá, disse perfect. Perfect. Ok. Let's go do a vibes, yeah. Add him. A vibes on him, you know? Yeah. I go a vibes. The vibes. Fucking good vibes. Blue, green, I don't know. No, yeah, pink motherfucker. What's up, man? My house. Let's go. Talk to SMK, accept my friend request on the. Oh, eu adiciono. Estás onde tu? Estou. Ah, ok. Alô? Sim, pelo inglês. Estás a ouvir SMK? What? Ok, já está. Controlo-te. Sim, pelo inglês, por o carro ter caído, etc. Olha, eu estou aqui, Ah, por o SMK ter caído, né? Tu ias-te foder, mano, Não consigo abrir. Olha, ele sai zoca. Tens de estar na parte de trás, por isso é que o SMK também foi um bocado burro e não estava a conseguir entrar. Não, disse que tinhas que abrir a bagageira. Acabou! Are we hydrated today? Yeah. If you aren't, hydrated yourself. Hydratada. You stay here, I go here. Hey, give me one mini shield, bro, please. I don't have mini shields to you. Go search you're at good. Your at your gang, you know. I don't have, man. Go to your gang, bitch. SMK, I am now a new car. Let's go, team! You scam the 400 gamblers. Yeah, seriously, but I don't have agora neste momento. We're gonna do it, man! Woo! Vamos juntar gente para fazer um assalto. Isto deve dar para quanta gente? Não cabe. Não digas. Não cabe. Vou vender a puta da carrinha. Estás a gozar? Não cabe? Quick and F. Mano, tem aí outra porta, mano. Não. Não cabe. Abre a bagageira. Mano. Ei, não vamos assim, mano. Eu quero um carro grande. Então, peraí. Vai ter que ser aquele de 10 milhões. Cagamos neste? Deixa-me entrar na bagageira. Vendo ao governo agora, velho. Ei, mano. Este era perfeito, mano. Para fugirmos à polícia com isso. Vamos voltar. Anem. A outra dá, calma. Relote. Mas a outra não era assim tão bacana. Dá para meter interação com a mala em vez de entrar na mala. You are desidratei. Efeitos especiais, o caralho. Oh.
cá dentro. Olha o bug, bug abuser outra vez, bug abuser. Bora, Ana. E agora, tira-me daqui. Achas? Eu já não tiro mais ninguém de sítio nenhum. Estou... Nunca mais. Estão lá dentro, estão presos, fodam-se. Bom. Bom para os baixos, bom para os baixos. Procurem nos baixos. Ei, mas olha o futo GTX. Espera aí. Tem que ser um tempo... Mano, deve ter ganha carro mimo, mano. Tem que ser no médio, a Rambo, Rumpo. Calma. Vai no médio logo o primeiro. Deixa eu ver nos prémios. Olha os prémios! Prémio. E aí, bro, mas são 3 milhões. Pois é, não vou gastar. Olha, uma Camacho. No máximo 100 mil. Não, 100 mil o caralho. 150 mil o máximo que eu dou. Não, no máximo dá, deixa eu ver. Não, não dá. 290 mil. Ai, fugimos bem mexido, à bófia. Oh! Bora! Não, eles vão atropelar. Não vou nada, não podem? Podem, podem. Só estamos por cima. Vai dar merda. Vamos, vamos, vamos. Eles não podem disparar se nós não dispararmos primeiro, né? Não, eles podem disparar logo. Mano, subirem uns gajos de BMX. Do BMX podem nos parar? Claro, mano. Mano, estás a gozar. Eu já tinha dito isso há bem de tempo. Nós podemos disparar sem dizer nada e eles também. Olha, comprei uma BMX. Pelo eles vão disparar. Será que eles param e nós fomos bem... Bom, né? Eles são deficientes. Isto tudo depende da pessoa. Não, eles são estúpidos. Óbvio que eles vão fazer isso. Mas eles não conseguem disparar dentro do carro. Tem que sair do carro primeiro. Oh, mas... Ah, já, yeah, podemos fugir, né? Ya! Yeah. Bora! Bora, comprei todos uma BMX, mano. Muito bom, já tenho de buscar a minha BM. Tu tens? Yeah. Minha vai ser maruinha! Hey, Steve, what's up, man? Ai, dá para escolher cor, não sabia. Bora, caralho. Manos. Como é que se anda rápido na BMX? É Caps Lock, né? Não é andar rápido, é aos saltos, mano. Vais aos pubs. Então, mas para andar rápido, mano, não sei. Vamos assaltar aquele mesmo que há, yeah, mano. Aí, isto BMX vai ser muito bacana. Olha, acho que vou guardar as armas. Mano. Compra! É guardamos as armas? É pá, já. Queres guardar as armas? Ei, a cena é que eu não tenho Prime, mano. Quem? Eu. Não dá para vos dar? Acho que lhe dá. Dá, Henry. Tu tens? Espera. Henry, espera aí, deixa eu ver se te consigo dar. Oh, preciso que esperes 2 minutinhos. O meu tio estava-me a ligar para ver como é que eu estava. Oh, mano, estou lixado com isto, pá. Olha, eu vou levar o martelo. Isto tem gasolina? Não, mas isso não conta. Tipo, se acabares, eu continuo a andar. Já não me lembro como é que isto anda. Já é assim, olha. Olha o carro de um banco, estás aqui. Mano, mas estás tu ou... Estás onde? Bora, é para encontrar-nos onde? Bora, tu... Henry, estás aí, né? Toma. Okay. Não, ele está a falar com tu. Eu sei, olha, calma. Estou ao teu lado, no teu Bugatti, na tua casa. Não vou atender, eu vou ligar o sistema aqui. Como é que eu passo vendo isto? Mobiliário, transportes, venda de veículos, BMX, mil. Não... Ei, até vou te precisar de comprar uma matrícula só para dar a puta da BMX, fi. Acho que não vai. Vou sim. Onde é que é a matrícula? Tá certo. Bora, Ana, deixa eu aí. Olha, aprende a andar, Ana. Não eras nascido e eu já sabia disso. Hã? Não eras nascido e eu já sabia disso. Ah, calma-te, sabes que eu era para poder andar. Oh, ei, tu não sabes mesmo dos primeiros vídeos do meu canal, és mesmo mal dragão. Como assim?
assim? Eu fazia bem coisas BMX no GTA. Ah é? Sabes que eu sei fazer truques com BMX, certo? Como é que sei? Sabes? O que eu faço? Eu só não sei te fazer teclado errado. Se eu tivesse um comando, tu ias. Eu só sei fazer teclado errado. O quê? Diz vai, então o que é que fazes? Eu sei fazer slide, sei fazer... Também eu. Sabes? Sei, sei fazer slide em... Mano, slide no chão. Sei fazer o bug do slide do chão, diz a deslizar pelo chão. Não sabes, bicicleta não. Sei sim. Eu sei de moto. Eu sei bicicleta. Ah, tenho vídeos em 2016 a fazer isso. Eu sei ficar lock na parede agora. Ah! Espera aí, onde é que é? Ei, se cair de bicicleta estou fodido. Onde é que é, mano? Ih, eu sei nem que tu vais 10 minutos, eu vou ver mais coisa. É neste caso aqui. Não, não é, é meia hora no máximo. Eles não vão levar muito a sério, espero, mano. Eles vão. Foda-se. Pois bom, é mesmo, sabes que é mesmo, né? Com o mouse com o meu chão, eles vão apanhar uns gajos de BMX e vão dizer: ainda vão nos parar, estás a ver? Ana. Henry, estás aí? Aí, mano, vocês vão ter de saber andar direito. Eu sei, mano. Eu sou pro no BM. Mano, comentarem de covete, mano, caso eles parem. Eu não tenho. Mano, vamos a saltar aqui ao mesmo sítio e estás a ver aquela parte lá atrás? Saltamos e vamos por aí. Eu não tenho os becos, mano. E yeah, é isso, vamos pelos becos. Yeah. Eu vou a casa porque é um colete. Oh, mas é para andar todos atrás uns dos outros, para ser fixe. Ninguém vai por sítios diferentes. Vocês cheguem. Já os dois, já os dois. Para o gajo também. Henry, toma. Está aqui a tua coisa. Custou 12 mil, ok? 12, está barato. Anda aqui. Olha, olha, está deitada. Mano, é bico que anda mais com o meu carro, mano. Deve estar perto do jogador, é isso, Calda. Obrigado por fazer. Olha, já pode. Agora espera aí, vou buscar a minha. Vais ter que levar a uma garagem. Ah, aí, mano, deixa eu ser mesmo bilha, mano. Ah, ela desapareceu. Vai ser bacana, não vai? Vai mesmo, mano. Vai ser loucura. Que ela fez comigo? Guardar nos meus cobertos. Os cobertos eles não conseguem ver a arma, pode ser tipo em último recurso, se a foda. Vai, vou levar o martelo, já disse. Eu vou mesmo estar a dar a capa e vou. Eu vou levar o martelo. Mano, o martelo mata com um hit. Tem alguma arma que mate com um hit? Não. Íamos todos com o cobertos para cima deles assim a correr. Ele a chegar com o martelo da mocha à cabeça do Wolf. Mandava num biqueiro. Vai ser isso. Não, não é para fazer-me nada. Olha, a minha vai ser rosinha então. A minha balela. A balela. Bora. Ei, é sério, bro. Leva-me esta garagem aqui. A minha acabou o gota, não está a andar. Está a gozar. Juro. Isto tem gota. Tá a gozar, isto não tem gota. Tipo, eu consigo andar se tiver as flores, mas não consigo andar normal, pequenino. Tens que ficar no carro de flores. Não, não. Acho que tem que entrar e sair da garagem. Okay. Já. Nem que é para encontrar? Era bug ou estava mesmo sem gota? Não, tipo... Acho que era bug. Anda aqui! Anda aqui! Ai! Já ouvi. Que raiva. Que vais fazer? Calma. Ui. Isto é mal para mim, mano. Tu já sabes do Bugatti. E é o que está demais para mim, mano. Para ser o gajo, mano. Eu sou gay, mano. Estás bem, mano? Estou. Estou todo ferido. Agora minha rosa, mano. Ficaste sem gasolina afinal ou não? Eu não quero ficar sem gasolina a meio. Não, acho que aquilo era um bug. Gasolina, mano, que acabou o óleo da corrente. Onde é que tu estás? Uma garagemzinha. Mal tinha, 100 km por hora acho que é suficiente para fugirmos, não? Será que se pode fazer isto ou é abuso de bug? Ei, não pude. Ah, mano, eles que não venham fazer. Ei, mano, a bofia é mesmo um cabrão, mano. Ah, eu já nem sei de nada, mano. É que é logo 7 dias por causa desta merda.
Será? Ei, será que a Bofia ia ser assim, mano? Porque estamos a fugir. Tipo... Cara, quase ia ainda. É, quase ia. Ah, mano. Era mesmo triste. Era mesmo triste. Oh, perguntar a um staff o quê? Posso usar um bug? Óbvio que isso também não, perguntar também é um bocado... Usar... Oh, Rui, viste? Ah, mano, tem que se poder, bro. Podemos andar rápido com a BMX. Ei, pergunta mesmo se não podes andar agora a pular com a BMX. Podemos andar a pular com a BMX para fazer um assalto. Leve uma capa sem balas, tá bom. Estás onde tu? Vou pegar a BMX de mim na garagem que é acima. Encontramos-nos naquele sítio onde íamos assaltar. É só lá naquele. Qualquer coisa segundo. Onde é que a minha BMX tu nada? Está fogo tudo. Está gajo atrás de nós, mano. Não, não dá para ver o caralho atrás de tudo. Ok, eu sim. Ah, vocês estão-me a ouvir? Yeah. Agora estamos. Não, mano. É que o sítio para guiar a BMX é no Caps, como é que eu faço agora? Não foi. Deve sim. Então foda-se. Ah, pois é. Oh, calma, vai mais ao assalto ao banco que ainda que eu estou lá. F4. Vamos pedir para eu ir ao assalto ao banco. À tua espera para te matar. Oh, mano, acabei de matar contra um posto com a BMX. Bora, já estamos aqui, estás onde? Qual é que é o assalto? Aquilo que nós fizemos o primeiro ou o segundo? É da loja de roupas. Woo! Mano, já vou dar aqui aquele jump, ó. Na loja de roupa. Acho que é este aqui. Estou um quilómetro. Ah, eu sei que saiu. Isto vai dar merda. Bora. Ah, mano, eu não vou disparar nem nada disso, né, mano? Por amor de Deus. Ai, ai, eles que nos tentam prender, mano, a BMX, mano, foda-se. Vão meter 3 putos aos shots com uma BMX e vão que sair todos a disparar da capa. Olha, eu estou com uma capa aí, o carro. Ai, que triste. Mas vão porque podem e não tem fair play. Yeah. Bora, Ana. Estás ou não? 1,20 km. Quilómetro? Já, mano, tipo, eu fui cá a passar lá de cima, tipo, topa, olha, estou no teu prédio agora. Ai, Jesus. Foi um cagalhão. Estou a tentar subir a parede. Olha, tu queres mesmo? É que eu tenho um martelo, mano. Controla-te, controla-te. Controla-te! Vocês a clicar no martelo? Tu teu martelo no cu, estás a ouvir? Para, controla-te, controla-te. Estava a zucar. Estava a brincar! Para! Para, sempre capa, para quieto, estou com o covete. E este covete eu preciso de ele, não tem mais nenhum. Controla-te, olha, mato-te. Puxa a revólver. Para quieto! Para! Mano. O SMK, tens que cair para mim, não tens? Não. Eu disse para trazer, só sabes que não sai do Kevin, né? Sai da vida. Eu sei. Estás onde? Estou a 400 metros. Que farolinha que seja esta? Mano, era onde estávamos. Boa noite, depende do tamanho do assalto. Se for um assalto pequeno não é considerado power gaming, mas se for tipo saltar numa ponta ou de um prédio já basta. Não, não é. Sim, ok. É do salto. Já entendi. Yeah. Olha, eu disse que não há problema, portanto se entendeu mal a culpa é do administrador. A culpa não é nossa, disseram-me. Eu acho que ele só queria dizer que não podemos saltar tipo pontes. Porque eu disse andar aos pulos. Eu disse andar aos pulos. Vi o Bitão, vejam o Bitão. Ai, a Legend, a culpa é tua. Já assaltou o multibanco esta hora, vamos noutro equipa. Eu assalto. Assaltas, bora. Não saiam do... da... Ah! What the fuck? Mano, tu para mim estavas lá em cima. Então olha eu aqui. Já está. Deixa eu tirar o martelo das mãos. Vem cá, olha para isto. Olha, muito que já vai já. Para quieto, mano. Arranja-me um cable, SMK, opa. Não tenho. Yeah, deixa aqui para já o cable. Olha aí, a minha bike anda sozinha. Olha, não é depois que corremos lá para trás? Não, fica aqui. Que é para eu os verem-nos mesmo a correr. Aliás, vamos para aqui para o canto, que é para eu os verem-nos. Metam-se os três aqui. E vocês vão me seguir todos, ok? A tática vai ser ir pela direita, ir por lá para trás e saltarmos a vir logo no coiso. Mano, controla-te, mano. Bora, já, fiquem só direitos aqui, vai.
Controlem-se, mano. Mano, a minha bicicleta anda sozinha, mano. Olha aí. Bora, mano. Ei, a minha web nem estava a apontar para mim, mano. Ninguém. Isto é a primeira emissão do San Andreas. Pois é. Do carro, tipo, pois é. Eu vou bugar a bicicleta e vou começar a voar. São fodidos. Vá, parem quietos, parem só quietos. Fiquem aqui quietos que é para eles quando chegarem verem nos direitos. Senão vão achar que é que e vão disparar. Fiquem só parados. Henrique, eu trovo-te. Vai. Minha mãe está-me a mandar falar abaixo às 21h30. Acho mesmo normal. Parem quietos, mano. Parem quietos. Não consigo sair daqui, mano. Para só, para só. Ah, eles não devem vir, mano, porque está a ver salto ao banco, não é? Ai, pois é. Ei. Mano, eu estou a voar, mano, olha aqui. Quanto tempo falta? Vê lá se não sais de mais é do assalto. Ah! Anda com a balinha como eu. Olha, olha aqui, então, duvido. Oh, ficarem assaltados só numa roda, então, olha. Isto é básico, olha aqui. Então. Ah. Eu solto só numa roda. Olha aqui. Ali eu estou no ar, olha aqui, estou no ar. Au. Au. Meu lá, quanto falta? Quanto tempo falta? 2 minutos. Ah, cavalinho. Boto daqui a 2 minutos só para não mandar as vidas. Como assim? Estou no ar. Parem quietos, parem brincar, por favor. Bruno Mercy mandou-me algo, como assim? Hã? Eu que. Oh, isto? Recebi algo dos correios do Bruno Mercy. Então transferiu-te uma coisa pelo correio. Isso é possível. Já. Uma vida que afogar até aos correios. Cala, só com uma roda, vi dizer que era assim. E o Aniop, Vá, pega. Eu voar, ó. Eles não vêm. Estamos dois a voar. É, olha aqui então. Calma aí. Vou bugar isto. Ó, ó. Parem de ser mongoloides. Ah, tá. Ó, toma. A voar aqui para ti. Ei, ninguém vem, mano. Solta o banco. Querem ir lá? Tá, podemos ir, né? Vamos para a BMX. Podemos? Não, não podemos. Ah, pois é, a minha família está a fazer o assalto, mano. Eu posso. Oh, mas... E por mim, falta 4 minutos. 50 segundos, espera. Mano, 4 mil, mano. Está assim tão necessitado. Juro que tu. 40 segundos. E continuem a abandonar. Ui. Vamos fazer o quê então? Bora subir o Monte Chibiade. Ah, é? Então anda comigo, anda comigo. Bora, anda aqui, ô Henry, estás onde? Onde é que está? Estou a passar tipo a joelharia. Mano, nós estamos no mesmo sítio, mano. Ah, estás? Eu vi-te para andar à frente. Não, mas é que é rápido. Bota, estou pronto já, acabou. Espera aí. Por um lado estava até 140 na BMX. Ui, então anda lá, sobe lá isto, calma, aqui à frente sobe. Mano, estás a gozar-se. Fica aqui, fica aqui. É tu e Carlos. Estás a gozar, mano. Ah, deixa-me perceber, não é culpa qualquer um. Bora, estão todos, Ana, siga. Sigam-me. Bora. Bora. Então.
Onde é que está o Henry? Não sei. Henry! Ana, segue-me. O break dele está ali. Ele está aqui, ó. Perdi-te. Pois, só tem na rampa e tu não sabes. Eu já vi. Então o Henry, mano. Henry está na loja de roupa. Então anda cá, então para lá aqui nesta varanda que eu parei, não paras, mano. Não, mano, estás zoando, bora só, vocês estão a fazer por exemplo time. Ah, deixa eu só tentar sair da varanda. Prontos. Eu estou a tentar sair da varanda. Mano. Juro. Agora como é que eu saio daqui? Bora, segue-me tu esse, oi. Oh, mano, és mesmo um monte de merda, mano. Aí eu, bro, meti-me na rampa. Eu ainda consigo sair daqui. É? Mano, queres que eu dispare? Oh. Vai. É fácil. É fácil? Foda-se, mano. Porque tu tens o capsule a andar, tu vais para trás, o gajo vai logo para a frente. Pois vai. Tens de assoar há pouco, és mau, mano. Aí ele não sabe mesmo andar, caga nisso. Vai, Ana. Henry, segue-nos, estás onde? Bora. Olha o Henry, estava a andar às voltas, mano. E ele está a nos ouvir, provavelmente. Anda, boi. Bora, sigam-me todos, vai. Duvido andar. Nesse parque aí, nesse parque aí à direita. Não, anda aqui, segue-me. Oi. Isso. Estou atrás de você, para aí, caralho. Onde é que vocês estão? Estamos aí, pá, para aí, anda. Anda aqui. Sem capa, direita, sem capa. Ficaste. Já fiquei, só acho que eu estou a deixar passar. Ah, foda-se, caralho, onde é que vocês estão que eu perdi, meu? Vocês andam muito rápido, meu. Ah, mano. Praia. Olha, eu vou para a praia, tipo, daquele, naquele carro azul ali. Olha, estou atrás de você, para aí, pá! Acelera! Acelera, Zezinho, acelera! Corre, velho! Bem, agora volta para trás. Bem, estás a ir ao Caldas? Olha! Cala a boca! O que é que tu estás a tentar fazer? Ei, mano, aí ia ser bem fácil dar de fuga na bosta. Boa, Henry. Estou a tentar vir para aqui, mas o Henry fica-me a bater na bicicleta. Queixas a slave, isto? Isto não está quase a fugir. Mas já sou a fazer isto, agora não sei. Estava a conseguir. Sai, é um monte de merda. Nem sabes como é que isto é, estás só aí a fazer à toa. Vais ver, é SMK. Sim, mano. Dá-se mesmo para ver. É com a parte da frente, ô boneco. É, com a parte da frente. Nem sabes inclinar. Não sei inclinar. Eu vou conseguir, calma. Ah, puta. Ui, vamos lá saltar por cima. Este spot é podre. É nada. Olha, olhem para mim! Ah! Então, olha aqui então. Ah! Ficaste! Até teclado, meu menino! Teclado é mais fácil. É okay. Nada, foda-se. Ana, bora, venham. Agora é que eu sou, mano. Ah, não. Fui sair neste muro aqui, ó. Calma. Oh. Toma! Oh! Ai! Ana, estás onde? Mano, um gajo sabe fazer slide, mano. Olha mais um para ti, ó. Agora não deu. Bora, venham, vocês estão onde? Siga! Estou a jogar! Travou, pai, está bem, fecha. Está bem a falar, mano. Está bom. Estou a jogar! Vou fazer, irmão.
Bora. Deixamos aqui. Perdi. Pois és mal. Boas vites. Um gajo dito sobe aqui, não é para deixar. A probabilidade é muito grande, eu não consigo saltar isto. É. Um gajo que é? Um gajo dito sobe por aqui, não é pelas escadas. Não há, mas é um monte de esterco. Eu estou a ir. Olha, não consigo saltar isto, mano. É só para quem sabe. Ah, porra! Não solta. Ah, não vai que não solta, onde é que vocês estão? As escadas. Não solta, mano. Estás a rir de quê? Mãe, um cai em cima de tudo! Oh mano, ele estava em baixo, o Henry. Henry, sobe isso. Estou no parque de estacionamento, cai em cima, mano. Ah, pois bem, fiquei a andar às voltas. Raspadinha, limpinha, bem para o morro do sal. Raspadinha. Tem um parque de estacionamento. Tell me pretty lies, put me in my face. Tell me that you love me. Even if it's fake. Ah, não percebo, porquê que nós descemos? O meu cabelo fica todo fodido porque tem like. É, o cabelo de ver que estás em live e ele começa a se afetar. Sabes que é mesmo? Por causa dos fones. E é, eu vou rapar o cabelo. Essa aqui é para conhecer, está assim. É, está assim. Ah, está assim, olha. Fuck. Aí, mandaste um cabelo para baixo. Not this make any sense. Isso não tem cabelo para é, yeah, bro, eu tô mesmo. Estás a ficar calvo, foda-se, nem digam isso. Eu tô. Mano. Sabes o que é ficar calvo ou sempre calvo? Sei, é ter as entradas. Tu tens? Pá, não é assim muito grave. Como é que é o metabike abaixo? Eu também não tenho. Mas tens? Tenho não. Então, ei, hey, vocês estão lá, mano, vocês demoram um bom tempo, bora. Já estivemos aí em cima, já saltámos aí abaixo, já estamos aí para cima outra vez. Mano, banho! Bora saltar todos juntos, vamos saltar todos juntos, amigas. Peraí, irmão, tu para! Ah! Ah! Pronto, estou-me a bater à porta só por si. Temos cá em cima, onde é que tu estás? Banho cá. Alterno maluco, mano. O que é que eu tenho de alterno, mano? Estou com uma camisola preta, uau! Uau! Vamos aqui entrar. Não, aqui, Ana! Ya, bora ganhar a balança. Bora, aos três. Venham todos para aqui para o lado um dos outros. Aos três, vamos, vai. Vocês vão à frente. Um, dois, três. Vai. Pronto, caga, volta e SMK. E este burro não sabe acelerar. Olha, posso falar com a minha mãe? Ah, mano, mas tu estás sempre a falar com a tua mãe, irmão. E não posso? Não, mano, manda-lhe um. Manda-lhe um micro, vá, podemos ir? Ora. Demos? Mano, é só saltar a boca antiga, só isso. Opa, bora. Um, dois, três. Prepara-te, irmão. Ih, tem que saltar. Uau! Bora, vamos pela praia agora a ver o pôr sol. Não, estou a gozar. Para mim, o céu é tudo preto. Pois é, também. Vamos ir ao mercado de carro, não tem nada. Não, mas para ti é por causa que está de noite, para mim é que uso mod no nosso carro. Bora, vamos para a praça, andar de bike mesmo. Uso mods, mano. Opa, o último a chegar à praça é o podre. Ah, é? Vou assaltar o banco, não. E ainda não. Eu não estou a fazer o bike. Aí, ó. Tantas
tu achas que me apanhas, sim? Vou ter que entrar uma tabuleta, mano. Pois. Bora, mano, ganha obrigado onde toda a gente está aí a assistir. Ei! Rita, estás aí? Rita! Bi! Então, vocês estão onde? Na praça. Ah, cala-te. Ah, estou na praça. Estou na praça mesmo? Estamos. É, vocês andam a 200 km por hora. Eu ando. Duvido estarem aí quando eu chegar, então. Então, não está bem. Ai, ó pai, a sério. Vês? Estou sempre algo fofo. Mas demoras muito. Estou cá, cheguei. Estou onde? Estou aqui primeiro que vocês. Bom. Ah, mas estás aqui. Estou num parque de estacionamento. Mentiroso. Estou no meio, estou no meio de tudo. Estou no meio de tudo. Ah, não estou no guia tua. Olha aqui um amarelo. Por meio. Olha, só tiro, só tiro. Um gajo a tentar me vir matar, mano. Olha, fugimos da bofia com estas cenas, mano. Realmente é bem fácil, mano, fugir da bofia com mota, mano. Com bike. E com bike também. Pois é. Olha o gajo a vir atrás de nós, ele quer nos matar. Acabei de me espetar, me foi agora. No meio da puta do gueto. Roubo. Dizendo daqui até vocês estão. Como é que se dá chutes, mano? Sabes? É. No... É. É nada. Sim, mas não dá. Neste servidor não dá. O Zé. Oh, fuck. Onde é que estás? Eu estou aqui, tipo... Fazes vibe para andar de bike, basicamente. Não, mano, estamos à espera que acabe o assalto. Bora, siga, bora àquele sítio. Toda a gente encontra-se lá na praia, siga. Na praia? Na loja de roupa. Na loja de roupa. Fica sem gota. Não é gota, é óleo na corrente. Onde é que está? Acabei de passar agora a Mercado Negro. Tu, para quem anda muito rápido, és muito rápido. Não, estava no telemóvel, mas eu estou tipo dando um espaço e não estou clicando no shift. Cliquei agora no shift. Oh, mano, já me passaram o ferro. Tinha que ser este bug. Oh! Oh! Isto é o meu truque! Que olha, tem que ir para a festa, mano. Ele juntou-se bem. Eu estou a ver a live do Collins e que venha. Bora, está a zona. Ah, Collins, acho que consegue subir no rato. Fica clicando no botão de disparar e vir ao rato. Não sei. Assalta a tua coisa, não é aqui. Quem eu? Já assaltei, eu não posso. Uhum. Vai. Tens de acertar no amarelo, sabes? Vem com assaltar esta merda. Vem com assaltar esta merda. É? Rolar. Tem uma opção. Rolar. Não tenho um conjunto de lockpick. Toma. Ah, eu já estou sendo errado. Dá-lhe. Dá-lhe um pé de cabra, mano. Dá-me um pé de cabra.
Ui, duvido que conseguia chegar aqui assim, ó. Caldas, és muito fofo. Longe, bro. Ainda não acabou a ação tão bem. Pior é que eu realmente pareço um alterno na web. Estou com as luzes todas desligadas, estou bem escuro. Vou rapar o cabelo, estou farto do cabelo grande. E o cabelo tipo a tapar-me tipo. Tá. Yeah. Tá feito. Estou farto de mexer de pranto. Olha, vem! Quer de pé de cabra? Anda! Não. Anda lá, vem um banho só para bike. Oh my god, me senti maldito, tenho uma estrelinha. Meta-se aqui ao lado uns dos outros, vai. Dá bom, Caldas. Será que eles vão disparar por eu ter coete? Então é melhor tirar. Mete no pet slot, assim qualquer coisa, pá, mete logo. É para roubar? Tá bem. Oh, é para me seguir, ok? E não façam o bug de andar rápido, não é preciso. Enquanto eles não abusarem, não fazemos. Bora lá, olha! Sempre rápido! Oi, chegou alguém! Bora, bem! Não conseguiu roubar a caixa! Anda! Isto é bom, fia! Anda, mano! Está a demorar, espera por eu! Tá, mas está a falar com ele! Hey, CJ! Eu faço manobras, mano! Bora, venham! Fujam! Como é que aquele carro broca o off, mano? Ok. Virem à direita. E yeah, aparece a minha missão do GTA San Andreas. Ah, aqui apareceu que eu não consegui roubar a caixa muito bom, que eu vou fiscar, não fiz a pinha. Já és perdido de vista, mano! Pois já, foi rápido. Pois já, é impossível. Mano, você não mete piada. Slide. Mano, e agora? Vamos outros. Dá-me a mim. Soltei cá abaixo. Dá-me a mim, Ana. O quê? Ah, pois eu já tenho, Ana. Sigam-me. Ei, vamos ver os três mosqueteiros. Mano, para mim não está ninguém a spamar. Mano, não é preciso spamar, mano. É só dar um toquezinho no caps lock e isso fica tão dar, mano. Parem de ter um rastro, cara. Posso o quê? Speed! Ai, isto faz barulho, pois é, desculpa. Olha, vamos saltar casas com a bike. Como é que vocês estão? Isso é preciso dar, mas que os gajos aparecem. Eu tenho com a capa. Como é que vocês dá-me estão? O lockpick, mano. Olha daqui, ó, boi. Estás a brincar, ó, irmão. E lá se não queres, tomo já. Anda aqui, dá-me o lockpick. Passar isto para o caldinho? Pega. Vai. Preparem-se aqui, vai. É para me seguirem, ok? Vamos estar. Vamos preparar. Casas. Ui. Tá bem. Não. Podes ir embora. Podes ir embora. Bro! Estava a bike sozinho! Senta! Mano, é só clicar no S. Oi. Mas tem que clicar no F. Será que eu vou ter bike? Mano, clica no caps lock, mano. Não dá! Olha a bófia! Olha o barulho. Não há capa na mão, qualquer coisa eu saio do coito e a capa. Mano, olha o que é que eu tenho. Então um gajo a spamar aqui, pois é, ok. Podes-me dizer se o PVP é seguro? Não, é pior, é melhor grande, o PVP tem vírus.
O grande é seguro, o FiveM tem bué vídeos. O FiveM costuma ter vídeos, por isso que cai no link. Estavas o grande. Isto aqui não é FiveM. Pois não. É... Fala, guys. Olha o bar. Olha, tu me digas se estão a chegar ou não, estou aí já em medo agora. Bom. Estás a brincar, estou a falar sério. Não, certo, certo. Ah, vai tudo, eu mano, eles estão-se a cagar, mano. Um gajo tenta fazer algo diferente, eles não bem? Olha, acho que estão. Não, não são. Oh, mano, oh, eu estou a fazer com vocês já. Bom, sou nada. Não vou lá a sério, mano. Preciso mesmo de um. Está toda a gente a olhar para nós. Estão todos tipo a. Precisa ver o e-mail e não tens tempo. Mano, vais com o caralho. Pronto, é básico. Eu tenho ideia de. Olha, não cortou! Era fixe a bafia de bike também. Yeah, imagina eles aparecerem de bike. Nem aparecem, mano. És mesmo energético, filho. Não sabes ficar parado num sítio. Bro, não está a dar, mano. Eu quero bolas. Olha. Que seca, bro. Olha. Vai dar uma martelada, meu. Não mais. É neste gajo aqui. Ninguém quer saber de nós. Vamos lá para o nojo. Bora para o nojo aí, ouves. Siga. Espera aí, deixa acabar agora. Quero meter nojo. Mas o gajo de rebo na mão. Então, dá-lhe com o martelo. Vou tentar atropelar, mano. Bora, venham. Vocês estão onde, mano? Acidentei-me. Não, bro, eu não estou a assaltar. Hã? Eu não estou a assaltar, só estou a andar normal. Mas estão andando. Ganhei! What the fuck? Eu vou entrar dentro da esquadra e o Caldas tira-me com um bagabuço. Foi bora. Aqui. Ainda para tocar a buzina, como é que se usa? In the way. Nós estamos a brincar com... Olha, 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 ainda vou parar lá dentro. Mano, ó. Quase. Mano, olha aí, controla-te. Vais-te fazer, vais preso.
Pô, vai me tirar com isso. Não vou. Ui! Ai! Ai, ai. Ai, toma uma soro, mano. Tem que me beber. Ai, mano, fiquei um pintilho. Eu vou estar mod. Aliás, não estás a trabalhar. Já dei, mano. Está aqui os bofias. Diga. Temos uma bike. Ok. Já estamos a andar de bike, só isso. Peguem aí as vossas bikes, vamos fazer uma corrida. Não tenho bike. Vamos. Bora, porque eu meto lá dentro e tires. Bora. Olha, eu vi uns senhores a assaltar um ATM, porquê é que vocês não foram? Pronto, eu superi as carinhas de organizar patrulhas. Ok. Tá bem. Vê. Vá. Tchau. Queres entrar quando eu abrir? Vai entrar. Carro a bicicleta. Calma, mas que tem que abrir, mano. Onde é que arranjou a bicicleta? No coiso. Ou vai-me prender por eu ter uma bicicleta também. Diga-me, deixa-me adivinhar. A minha bicicleta é rosa e está a ser procurada. É, não. Ah, ok, pensava. Também se fosse eu queria lá saber. Bora, se vão abrir, nós vamos entrar. Pelo menos. Diga. Na porta. Obrigado. Olha, vamos ver este homem tem uma arma. Olha aquele do carro, está com uma arma na mão. Aí anda lá para eles abrirem aquele portão. Anda, aponta agora a arma, meu, aponta a arma agora. Eles vão entrar nesta merda, calma. Vai nada, não entres, és tu. Vou, agora. Olha! Ah, mano, tu és mesmo burro, caralho. Que nervoso! Caputa de bico. Vou ver a polícia. Oi. Sim. Fugiste? Como? O gajo ia entrar e eu saí outra vez. Dei a volta toda, consegui fugir, mesmo no timing. Ainda tentaram andar com o taser. Vão! Olá, porquê que está-me a acertar a mim? Não fui eu que entrei, caralho! Não, estamos três de bike, oh, não fui eu! Bike branca. Roubei! Ai! Ai, esse roxo o quê? Esse roxo não. Vou meter polícia, prepara-te, fi. Ai, eles vão atrás de nós. Tô cá. Oi. Palhaço. Tens que ser rápido, calma, não tens os reflexos. Pode que esse puto abre a tua live, Otávio, que eu vi esse soltar. Olha, tentou atropelar-me isto, o taxista. Manover pits. Anda então. Querem ir fazer algo? Vamos fazer uma merda. Eu já lhe dei, mano. Deixa-lhe o banco porquê? Querem entrar? O que é que está a ligar agora? Ai, o meu tio. Mano, liga-te o teu tio, liga-te o teu avô, liga-te a tua mãe, o teu pai também entra aí. Oh, mano, olha, também só queria ter recebido uma chamada do meu pai. Né? Também não tenho. Olha, está aqui, isto é pimba. Olha, viste aquela tática? O gajo veio-me atropelar e eu com o BMX alto e boa. Pois boas. Eu posso ir para um sítio bacana assim. Pois podes. Será que eles agora vão até? Como é que eles vão fazer patrulhas, supostamente? Também posso ligar? Como assim ligar? Oi, Riné. Vou começar a fazer fisioterapia já com isto. Eu não sei como é que isto vai ser. Vou ficar ali na bófia, já. Pimba.
Que grande skatepark, irmão! Olha, prepara-te que eu vou entrar aqui, eu não sei como, mas vou. Vê como é que se entra na esquadra pela ponte. Ah, então. Ah, Artif, e achas que é sítio para a escritória? Eu ia passar no corrimão, seu polícia. Ias passar no corrimão. Olha aqui. Não sei, diz dúvido. Não. Não sabes? Ah, não sabes? Chamem a pessoa para o deles, por favor. Viste para ti, meu! Olha isto, gajo. Chama pessoal para banir-vos. Olha aqui. O que é que queres ir? Quero. Eles estão todos aqui. Vou cair em cima deles. Oh meu Deus. Mano, tenho uma parede invisível, não é? Yeah. Ah, é, pois tem. Ai, Jesus. Vai, para quieto. E dá para ir a pé? Como é que eu vou entrar aqui? Mano, dá para ir por ali por cima. Pronto. Mas depois não sais, não sais. Pois é. Este gajo quer nos bater, mano. Anda aqui. Anda a gozar com este. Sentiste? Eu não sei ir agora, minha chance de entrar. Prepara-te. Não, anda só, atrás. We know. Onde é que tu foste? Ok, já vi. Oh, agora que o Wampi vem atrás, queres ver? Não se chute. Dá-lhe com o martelo. Dá-lhe com o martelo. Não, tá mesmo. Gang. Ai, caralho. O que eu vou por aqui? Ai, mano, eu não vai, estou bué da estranho, mano. Vocês vêm bué do lado, mano. Eu fui lá. Fez que era para o cabelo. É que ainda por cima o meu cabelo tapa a minha cara do lado daquele ângulo. Bate outra vez. Peraí. Marabunta gang. Fuck police. Será que isto é provável? We hate police. Oh mano, foda-se, estamos a gozar, mano. Caralho. Mano, nós já temos medo de tudo, mano. Tudo aqui já é risco. Pois é. Mano, dá-lhe com o martelo. Mas não para. Mano, provoking, mano. Olha, bora fazer um assalto agora. Anda aqui. Bora. Gang. Vai que da porta. Dá bom. Oh, mano. O que é que você vai fazer, né? O que é que vai fazer? We're fast as fuck, boy. Run, bitch. Ei, oh, mano. Já deviste saber que era assim. Eia, meu Deus, que degredo, mano. Morri? Que degredo de... Sim, mano. Que degredo de policiais, bro. E eles têm um taser para quê? Ei, meu Deus, esses gajos são tão maus como é que correste para estes gajos. Mano, que degredo, bro. Isto é a bófia que temos aqui no servidor. Fugir. Que degredo, bro. Pegou no M4 e começou a spamar-nos. Nem sabe se temos armas, nem sabe se somos ganda cena. Não, pegou numa arma, spamou-me. Pois, já não desiste de ver. Olha, fugi ainda em fuga. E agora, como é que vou fazer? Vou ir-lhes com o martelo?
Dá-me a mim com o martelo, finaliza. Vai a bater este civil, filha da puta. Já, vocês do lado bem tipo assim, bem estranho. Credo. É, trotes. Credo. We've been there all night. Imagina, acabas, eu estou a fugir de bike. Tá bem. Ai meu Deus. Ui, o gajo é o ramo, pois é. Começa a disparar também, ninguém ia disparar, mano. Estamos do bike, mano. E aquele também foi de martelo. Tenho com medo disto por me atropelar. Estou a fugir a bem bofio, mano. Bom, estou-me a vir reviver para me prender. Yeah, ai, mano, na sério. Ó, cidadão, eu vou te algemar aqui só pra me assistir. Eu vou dizer que... E tomar os mamor, tio, caralho. Olha, tenho 5 bófias em cima de mim, mano, porque eu estava a fazer uma fuga com uma BMX. Vamos aqui prestar os cuidados médicos, vou curar aqui na perna, uma nas costas, vem aqui até a mim, vou te fazer uma revista, você vai me dar o seu passaporte. Eu também já vou. Olha, posso perceber porque é que dispararam em mim? Quem foi que porque você deu fuga? Eu? Eu dei fuga? Mas eu estou com uma BMX. Que maldade é que eu te provoquei? Eu puxei-te alguma arma sequer? Eu puxei-te alguma arma? Eu tenho algo de mal para me estás a disparar? Encosta-lhe a parede. Oh bro, spamam-me o carregador todo em cima só porque assoarei uma BMX. Meu Deus. Eu estou, se quiseres revista aí. Revista. Estou encostadíssimo. Calas? Calma aí, estou a fugir à bosta. Foda-se. Ó Cleberson, esse daqui não se pode fazer daqui. Vocês estão a fugir à bófia? Pode levar isso. Deita aí, Cleberson. Vê se tens mais balas para espalhares também no carregador, caralho. Companheiros, podem te ver. Gang, gang! Eu só reparei agora que me dá o moto, você dá o moto. Gang, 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 gang! Mano, andam-me buscar, mano. Pega em mim. Já dá. Ah! Alguém pega em mim, caralho. Queres que te pare? Não. Ai, stop with that. Stop doing this shit. Tem como separar? I can't. Why are you doing that? Take me. Take me. Você é procurado? Ah, eu estou a ser procurado. Ah, foi porque eu estou a ser procurado, então é essa a desculpa. Mentira, não estava. Não estava. Estava, por causa do ATM. Não estava. Pois, olha, porque estou com uma BMX. Pronto, já fugi. Muito bem, boa desculpa. Basta. Boa noite, precisa de alguma coisa? Preciso. Olha, quero uma comissão. Sim, sanidade mental. Tivo. Entra nesse veículo, por favor. Não consigo entrar em veículo, estou algemado, caralho. E continuo a mamar tasers. Se eu estou algemado, como é que és que eu entro num veículo, caralho? Tira-me as algemas que eu entro. Tira as algemas que eu entro, credo. Ah! Botão X. Olha para ele e busca os chips, pronto. Ok, mano. Ei, vocês podiam ajudar. Ai, mano, das bofias só faz merda neste servidor. Faz MK, o que eu estou a fazer?
Estes gajos precisam mesmo de sanidade mental. Preciso de sanidade mental, filho. Vocês são maus. Dispararam em mim um carregador por eu fugir com uma BMX. Nem fui eu que fiz o assalto, hein? Isso é que foi pior, eu só estava lá. Eu nem fiz o assalto, mas pronto. Não dá para bater aqui, inscrição. Que razão é que eu vou ser preso? Eu não fiz nada. Podes disparar daqui, olha aqui. Não, mas eu tenho um martelo. Eu tenho uma capa. Caguem nisso. Vou atrás deles. Também eu. Não ando. 802-1072. Tu és, senhor Caldas? Mas eles foram para onde? Sabem que isto é ridículo, certo? Eles foram para a prisão, Quem é que eu já procurado? Para dar isso com desculpa, caralho. Tu nem consegues ver o PDA e quando estás num assalto, como é que ias saber que era eu que estava procurado ou não? Nem fui eu que fiz o assalto, vês como és aldrabão. Não fui eu. Não fui eu que fiz o assalto, foi outro gajo. Eu só estava malvado. Você não foi perseguido quando fez um assalto por um Ferrari, diga-me lá. Sim, e o que é que tem? Tive que pôr os fones a carregar. Não, foi você que fez o assalto? Não, foi o meu amigo. Foi você que fez o assalto? Não, foi o meu amigo. Foi você. Você foi o meu amigo. A partir do momento que você está junto com alguém que está praticando um crime ao lado e ainda você acabou de confirmar que é teu amigo, você é cúmplice. O que é que tem? Ele pode ser meu amigo e eu ser assaltante ou não. O que é que isso tem a ver? Aí você fica do lado dele. Pensando... Sim, eu também tenho amigos policiais e não me estás a ver aí a prender pessoas também, injustamente, pois não. Então. Você estava procurando. Você é burrão, mano, burrão. Meu Deus. Dá moda a nova? Eu posso estar, peraí. Estou farto. Ah! Mas é porque, para não botar contra o muro, mano. Faço tu, porra-se. Você pode fazer para você treinar. Eu nunca fiz. Tô cá. Já tá com a... Mudei outra vez de roupa. Meu Deus, isto é ridículo. É roubo. Não, roubo, mas eu não fiz o assalto. Você fez o assalto. Que assalto, pá. Tá procurado por duas. Olha, tira o apito lá do meio da garganta. E você já tinha dado. Tira o apito do meio da garganta para falar comigo. Tira o apito da garganta para falar comigo. Eu tenho 3 filhos e os meus filhos têm todos a voz mais grossa que a sua. Licença, sim. Caldas, pai. Vai embora. Eu estou a ser preso injustamente. Não sei, tira umas algemas então. Tira umas algemas. Isto está-me a doer o pulso. Tira-me umas algemas e eu vou por bem-me de vontade. Já fui. Tira-me umas algemas. Tira-me umas algemas. Eu já fui revistado. Aonde? Eu não sei onde é que é. Ai! Olha, vocês não dizem! Fora-se. Olha, estou a fugir! Queres que mate? Queres que eu mate? Que ajudem! Ai! Na boa! Já ajudou o outro máfia! Alguém ajude! Como é que eu te vou ajudar? Vai-te embora, toma a minha bike! Ei, estás aí, deste lado! Mano! Vagabundo! Não, vagabundo nada! Anda pela porta! Não consegues correr pela porta! Não! Consegues correr para a porta? Posso vou tentar. Olha aqui atrás de ti! Atrás de ti! Aí, pois, não dá. Eu estou a fugir. Estou a fugir. Ah, mano, são 22 e eu tenho pessoas a bater-me à janela. Mas eu não vou à porta. Ai! Pensava que isto era mais fácil. Não conheço. Não. Ah, ok, bora.
Não, não, não. Mas que tu podes dar tiro, mano, estás a fazer resgate. Maltinha, eu estou cá dentro, escondido. Estás aí? Ah, vou ver a tua ideia, vão te ver, mano. Como é que eu vou-te pescar? A cena que eu já podia ter morto os dois bofias. Aí chegou mais bofia. Maltinha. Fugi de dentro da esquadra. Hã? Calda, anda para fora que tem aqui bofias, vão entrar. Só tenho um martelo, não. Eu tenho uma capa. Estou aqui. Como é que eu entro aí dentro? Mano, como é que eu saio daqui dentro? Ando o teu bike e tu rampas. Mano, vou saltar daí de cima, mano. Faz-me. Olha, faz-me uma escadinha, mano. Mano, estou a subir esta merda, calma. Calda, anda para fora, tem aqui gente para entrar. Mano, eu estou a fugir, mano. Eu passo bagabuso, ninguém está a ver. Não fazes nada, mano, cachorro. Mano, eu estou cá em cima, olha, estou cá em cima. Que pendão-me aqui, porra. O que é que eu faço? Ai, não posso saltar daqui, mano. Estás-me a ver, não estás? Atira-me nada, mano, és tu, mano. Mano, não tem kits, já, yeah, não tem kits. Eu tenho kits. Eles não vêm procurar aqui, mano. Oh, isso é meio. É ridículo, mandar-me. Não é nada, deu-te revive. Mano, mas é meio estúpido, mano. Estúpido é eles matarem enquanto eu estou vestido de boy. Isto é mercy, mano, se calhar. Se calhar é considerado mercy. Não é se eu te matar, não é se eu te reviver, anda lá, não há regras. Não, fora tangas, é. Acho que é. Não sei, deixa-me pensar. Dá-me aí um kit. Tu tenho uma. Onde é que estás? Mano, estou cá em cima, mano. Cá em cima, levanta-te para te ver. Estava em um carro vermelho, são vocês? Não, mas é amigo nosso. Onde é que ele está, caralho? Ok, está aqui. Aqui atrás. Olha, está aí um bofia, mano. Aí está aqui um bofia. Não é bofia. Atira-te. Façam aí, metam aí uma cadeira, metam aí algo. Atira o cabelo. Atira-te de cabeça, meu. Atira o cabelo que eu sou. Atira-te de cabeça. Que se fotos que começam a roubar, morres. Pessoal, vamos ter que apanhar. Apanhem aí. Façam aí uma pose para me apanharem. Vamos ter que apanhar, vai, posição. Espera. Temos que apanhar, mano. É isto ou vou preso? Calma, deixa-me ver. Mano, eu tenho arma, agora é que eu vi o poder. Eu estou à minha procura. Calma, a Bofia está aqui, Ei, é que stream-se de naipe, irmão. Mesmo. Olha, o fugitivo está daquele lado da prisão, meu. O que é que se passa? Está do outro lado, está do outro. Espera, estou aqui ao longo, já está naquele pilar ali em cima. Ei, se eles sobem aqui, mano, que stream snipe. Ei, não me digas que ele pegou num drone. Ei, ele pegou num drone. Mano, vou-me mandar então. Ou não? Não dá, mano. Dá-me o kit que eu revivo mais rápido. Espera, não tens escolas aí. Dá-me o kit que eu revivo mais rápido. Ele está a subir, acho. Tá. Tira-te! Espera. Eu vou fazer aqui a posição, quando eu fizer a posição, atira-te! Eu vou apagar! Estou vivo! Corre! Estou vivo! Estou vivo! Acelera! Mano! Ai caralho. Olha, sabes que eu acho que o teu boneco realmente coisou uma a cena, né? Por isso é que eu não morri. Tudo é RP. Ai caralho. Eu estou já a tentar.
Ah, oh, mano, acabei de fugir à polícia, mandar a escapar de lado. Tu ouviste o a dizer? Eu fugi! Eu lá dentro a dizer que escapei das algemas. Conseguimos fugir. E aí, olha, qualquer cena tentei suicídio. Não, qualquer coisa tentaste. Não, tentei suicídio, mas preferi o suicídio. Preferi o suicídio do que ser preso. Não existe coisa? Leva-me ao hospital, para fingir que eu estou todo fodido. Vai. Ah, ok. Vamos fazer RP. Vamos para o hospital, caralho, estou todo fodido. Eu não vou falar no jogo. Marca o hospital. Vai até ao hospital, já, essa parte de baixo. Estou todo fodido, parti as pernas. Vamos ao hospital. Muito obrigado. Vamos lá. Vai-me de cadeira de rodas, vai-me de cadeira. Ei, crachei. Eu levo. Crachei. Vamos dar uma cadeira de rodas, peraí. Não, mano. Oh, pega só. Aliás, vai buscar já. Tu tens de fazer a animação comigo, mano. Tá bem, eu sou o primeiro. Peraí. Mas eu tenho uma cadeira de rodas e a mais. Que está ali o meu colega que eu abaixo num. Queres-me ouvir? Obrigado. Ei, como é que eu levo isto? Espera aí, está-me a doer muito as pernas. Oh, não dá para levar a cadeira de rodas ou caldas? Mano, é a animação comigo, eu já te disse. Tira-te-lhe de cima. Espera aí, tu ir. Uma animação ou uma maca. Onde é que estás? Aqui. Depois daquela queda, meu, foda-se. Estou com as pernas todas fodidas, mano. Bem vestida, fuga. Aqui, todos fodidos. Ações básicas. Interações. Chegar, colocar uma maca, colocar uma cadeira de rodas. Opa. Vai, bebe. Como é, não estás a mirar? Clica no B. No B? B. Para parares de apontar. Eu não estou a apontar, mano. Estás a apontar para mim. Sei este jogo. Mano. Bugaste-me, mano. Tu não podes entrar nessa merda. Yeah, eu vou baixo. Olha, caguei, mano. Falta meia hora de live. Entras lá dentro. Deixa eu ver se isto vai entrar. Senão eu vou ficar por aqui. Não, apareceu aqui mesmo que saíste de jogo, Colas. Eu sei, já estou a entrar, calma. Foda-se. Estou cá. Entra lá dentro, usa a animação lá dentro. Bora, já estou. Puxei o jogo, diz ao puto para te fazer isso contigo. Oh mano, foda-se, sério. Nem estou cagando nisso, olha, ficamos aqui. Fica por aqui, qual vai, mano? Vocês os dois fecham o jogo, bro. Não sabem mexer num joguinho. Mano, sabes que é isso? Acho que vou acabar a vibe, ainda preciso comer, então. Então, já. Vá, se vocês queixarem, se eu digo que, olha. Depois faço mais tempo. Portanto, já, sozão, manos. Rita, fala comigo. Por favor.